Boa tarde, seu Joaquim. Boa tarde. Demorou pra voltar, né? É, mas tudo é logo, não demorou não. Não, Deus, não. Já tá acontecendo, é logo, né? É, tudo é logo. Meu. Como vai, senhor? Tudo bem, graças a Deus, senhor. Posso entrar? À vontade. Com licença. A casa é nossa, só eu não devo levar, não reparto não. A casa é nossa, mas não vou dividir não. É nossa pra usar, né? Não pra carregar. É. E, seu Joaquim, o que nós vamos fazer hoje? Vamos ver se chegou aí. Oi, dona Rosa. Tudo bem? Boa tarde, como vai, senhora? Acabou? Graças a Deus. Aí vamos não filmar pra fora, só sabe por quê. Ah, tá. Não filmar pra fora como, assim, fala? Depois não, filmar a bairro, assim. Ah, bairro não. Filmar só... Ah, pra dentro. Então tá bom. Só não é mesmo, né? É. Então, seu Joaquim, nós vamos começar para as plantas ou vai começar aqui dentro? Ah, se eu quiser, é melhor, pode, então começar para as plantas. Eu acho que é bom, porque aí a gente pega um pouquinho de sol, né? Aproveita esse calor assim. Não, porque aqui tá frio. É, tô sabendo. Começa nas plantas, né? Nas plantas, né? Tomar um café e faz, né? Então tá bom. E as plantas, essa hortinha aqui é sua ou não? É, que é da tela para cá, é. Da tela para cá é sua, né? Aí filma só da tela para cá. Tá bom. Então, o seu Joaquim, isso aí também são meus trabalhos. O senhor tem umas plantas lá em cima, não tem? Não, agora tá tudo seco, agora tem umas notas saindo agora, porque aqui é azul, acabou. Agora tá só umas cores de abóbora, nas acabando de nascer. Mas pegou a jada, pegou ou não? Eu cobri ela. Ah, tá. Ah, vamos lá então, acho bonito. Já que aqui é complicado de filmar, vamos lá. Eu prefiro lá. Não precisa colocar bota não, né? Ah, não, ali mesmo, também é bom. Ah, vai lá na roça? É. Eu acho que lá fica mais tranquilo. Essa horta é na parte de trás da sua casa, né? É, aqui ali tem uns remédios ali. Ah, depois a gente vai nos remédios lá também. Ah, esse aqui é o tal de orvalho, você conhece a de orvalho? Orvalho, conheço. É. O senhor que plantou? É, eu que plantei. O senhor usa orvalho para quê? Fazer suco. Suco. Ai, gostoso. Eu uso comer a fruta mesmo. A fruta, né? A fruta mesmo. Ele é azeda, né? Não, não é azeda. Eu gosto dele. É meio azedinho, mas normal, né? Uhum. Aí tem uma mangueira, aqui. É novinho essa mangueira, ele tem uns 4 anos. Já tudo tá? É o senhor que plantou aqui? É, tudo isso aqui eu plantei. Isso aqui era goiabeira, essa lenha? É, isso aqui é goiabeira. Vou se tirar ela aqui, que ela tá muito atacando aqui, ó. Mas vira lenha, né? É, um lenhão. Vocês estão usando bem fogão de lenha lá, não? Direto. Com esse frio, né? Direto. Ô, seu Joaquim, aqui da manga? Ixi, mas tinha deu tanta... Uma mangueira, só aquela ali. Sei. Isso aqui não deu quase que nada. Aquela ali da frente. É, aquele ali virou até os galhos. Nossa, mas eu acho que aqui é tão frio pra dar manga, né? Mas deu demais, senhor. Mas deu. A única mangueira aqui do setor que deu um monte foi essa aí. Sei. Só deu muito pouco. Aí tem a cana. E essa cana você usa pra quê? Fazer um caldo de cana? Rapadura. Você faz rapadura? Faz rapadura. Depois você vai fazer rapadura. Tem pronta aí? Tem. Oh, meu Deus. E tô pra fazer mais daqui uns dias. Tem que tirar as canas aí. Ah, mas tem mais cana pra cá. Tem bastante cana, um capão lá. Ah, eu tava vendo só essa cana aqui. Não daria, né? Não, tem bastante cana. Tem mais, né? Bastante cana. Aí, isso aqui é o nanás. Ah, esse... Parente do abacaxi. Nossa, vamos filmar porque ele é muito bonito, aí, né? Tá florindo lá. É, ele é vermelho lá dentro, né? E o que, que o senhor faz com esse ananás? Ah, eu gosto de comer ele. Nossa, o senhor gosta de azedo, hein? Eu gosto de azedo. Porque ele é muito azedo, muito, né? Azedo. Tem um ponto pra você apanhar ele. É, quando ele tá quase estragando, ele tá doce. Tá doce. É. Eu gosto dele.
E ele nasce sozinho, eu sou que plantou? Não, eu plantei. Só que plantou? Plantei. Ele vai aumentando. Uhum. Ele vai brotando, vai dentro, tem que ir tirando. Quer plantar mais, vai ampliando. É, ele vai dando filho, né? Aí vai filho. Ô, seu Joaquim, e esse lado aqui também é ananás, não? Não, esse aqui é abacaxi. Esse é abacaxi comum? É, abacaxi comum. Mas ficou tão lindo. Vou passar atenção aí, deu 5 abacaxi encarreadinhos aqui. Sei. Ah, tá assinado. Deu 5 abacaxi encarreados. Mas tu fala, mas que coisa medonha, 5 abacaxi encarreadinhos, feita aquela filinha assim. É. Deu doce? Não, esse é azedo, é próprio pra suco. Mas eu como, eu gosto dele azedo. O senhor gosta azedo mesmo, né? Aí aqui tinha um pé de abóbora, eu cobria pra não rajar. Ah, esse que legal, o senhor fez esse truque, né? Esse truque aí, mas hoje eu tanto aqui. Hoje também? Nossa, como giou hoje aqui. Mas o senhor fez isso aqui então agora? Não, fiz no meio da semana já. Porque já teve uma outra geada, né? Teve, eu fiz, na outra geada ele não tinha nascido ainda. Ah, não tinha nascido. Não, não tinha nascido ainda. E com quem que o senhor aprendeu a colocar esse plástico em cima assim? Ah, nossa, já desde o tempo do papai, eu disse. No tempo do seu pai, já ele colocava fazia essa, então? Já não, porque a gente vê com um pé de planta debaixo de uma árvore, isso. A não mata. Então a própria natureza ensina a gente. Bem observado. Bem observado. É, que legal. Isso aqui é resto de cozinha e cinza do fogão. É, resto de cozinha e cinza do fogão. Isso aqui vira uma terra maravilhosa, Zé José. Esse daqui, não sei se você conhece. Oi. É o melão japonês. Ah, esse aqui, então eu chamo de melão andino. Não conhece o melão, melão japonês. Melão japonês, tá. Tem arreboleira lá não tem café lá, que é arreboleira. Ali tem mais, né? É, arreboleira. Ali tem bastante também. Eu lembro que eu conheci com o senhor aqui, que eu achei impressionante, era... Será que era a chia? É a chia. O senhor plantou a chia? Plantei. E uma vez nasceu um pé lá em casa, de uma coisa, que de uma flor azul. É, tem a florzinha azul. Meio azulada, né? É, tem um pendãozinho. Isso, é. E eu falei, eu não vou arrancar essa planta, porque eu acho que é alguma coisa. Daí alguém viu no vídeo e falou que era chia. E agora eu acho que ela vai nascer um monte. Não, porque não nasce... caba mais. Não caba mais, né? Não, não caba mais. Você planta ela uma vez só. E o senhor plantou de propósito assim? Eu comprei semente para mim usar e com a curiosidade, como eu gosto da planta, deu semente para mim ver, mas eu fiquei feliz da vida. Quando nasceu, né? E agora eu cultivo, eu colhi aqui 1,5 kg aqui nesse capãozinho aqui. E o senhor tem que colher quando ela está sequinha, né? É, quando ela amarela bem, que é pendãozinho, ela amarela. Aí o senhor chacoalha ela? Amarelou, você tira e deixa secar. Deixa secar em casa? Deixa secar em casa. E colhe num pano? Esmigalha ela, uh-huh. Eu ponho numa vasilha que eu uma tenho. Uma vasilha, ali, né? Eu tenho vasilha própria. Legal. Então, isso que está debaixo aí dos plásticos, o senhor falou que é abóbora. É a pedra abóbora. Que abóbora que é que o senhor está plantando? Essa é a paulistinha. Ah, aquela pequenininha. É, que é comprida assim. Tá. Ah, desse tamanho a paulistinha? É, não, dá abóbora, desse tamanho assim. Ela dá meio rajadinha essa? Não, ela é amarela. Amarela de tudo? Essa é amarela de tudo. Entendi. Muito boa abóbora. Mas está nascendo uns feijão ali também que eu estou vendo. Não, eu plantei também uns grandes. Agora estou enleirando para continuar plantando. E esse feijão é feijão comum ou não? É, o feijão bico de ouro. Bico de ouro. Ah, eu sei. De ouro. E essas leiras que o senhor está fazendo ali é pro feijão também? É, para plantar feijão. Eu não plantei, você leu? Eu plantei primeiro uma semente só para dar por causa da jada, mas a gente não plantou. Agora que eu vou plantar. Mas por que, que o senhor planta o feijão na leira e não planta na cova, seu Joaquim? A leira produz mais. Sem loureiro, essa põe os esterco, ela fica só no esterco ali. Você planta na cova, você tira o esterco e planta na terra dura. Entendi. É, a cova você tira o esterco e planta na terra sem esterco. Entendi, porque se você tem que cavar a terra mais dura embaixo. Mais dura, para poder, então, a leira ali, você reúne os estercos e planta ali em cima. É, que eu sei que a turma gosta de plantar na leira, é batata doce, né? Eu também planto também na leira. Tá certo. Mas o feijão é outra coisa, nem se compara. Pois é, o senhor está falando isso, agora nas águas deve ser até melhor, porque ele segura um pouco a água. Segura a água. É. É por isso que eu faço de travessado. É. Tudo as coisas, tudo que eu fazer é travessado. Tá, para a água não levar. Não levar. Né? Tá certo. E as bananas suas não pegou muita geada, não, né? Não, porque não está aparecendo não, né? É, não está aparecendo, não, porque lá embaixo parece que passaram mata-mata nas bananeiras. Eu vi lá. Agora eu não sei não. Agora é capaz dela essa um que veio agora, que girou muito mais do que a outra. Então, mas e lá... E estava menos fria. E estava menos fria, né? Menos, eu saí assim para trabalhar, agora um pouco gasalho. Da outra vez, né? Agora, essa. A outra foi se gasalhar, mas gasalhar mesmo. A outra não. A outra foi mais forte. Foi mais fria, mas foi menajada que essa. Menajada. É. Olha, isso aqui é cana nova aqui. Tá falando que tem uns 6 meses. Tá certo. Ô, seu Joaquim, vamos apresentar o senhor, porque o pessoal não conhece, né? Eu já conheço o senhor da outra vez que eu vim aqui. Como que é o seu nome completo? Joaquim Benedito Gomes.
O senhor nasceu onde, seu Joaquim? Eu nasci aqui do outro lado aqui. Porque tá do outro lado do rio aqui. Do outro lado do rio. Aqui tem um rio aqui. Eu nasci do outro lado ali. A data que o senhor nasceu? 8 de 46. 8 de 46. É, mês é. De agosto? 10 de 8 de 46. Ah, é. 10 de 8, então daqui a pouco você vai fazer aniversário. Daqui a pouco faz aniversário. É, daqui a pouco já. Graças a Deus, meu Deus. Ô, seu Joaquim, a gente veio aqui a primeira vez porque o senhor faz aquela reza do Senhor Amado, né? Que faz. Nunca aconteceu porque causa da pandemia, né? É, faz a pandemia. E eu fiquei sabendo também, lá aquela outra vez que eu vim aqui, acho que já faz mais de ano, né? Vai. E o senhor faz também um xarope? O senhor quer falar desse xarope ou esse xarope nós vai deixar pra... Não, eu faço xarope também, cara. Quando a turma pega, eu uso direto. O que, que é esse xarope? Para que serve? Ah, é para vários tipos de dor, que eu tenho um livro de sinais. Uhum. Então, com o livro eu... Mas o senhor baseou no livro, então não foi receita de vó, de mãe, de tia? Não, eu venho aprender com os antigos mesmo, só que agora ampliou mais, porque eu tenho um livro agora, eu sei mais para que é. Então eu misturo tudo. Entendi. Eu ponho 40 qualidades de erva, quer dizer que eu uso direto. 40? É para mim, para o meu uso. Ah. Quando a turma pede, eu só faço, também se a turma pedir, se não pedir... Quem sabe que eu uso direto, dois vem. O senhor tem algum pronto aí? Tenho. Sabe por quê? Porque eu falei pra minha esposa hoje, ela falou assim, traz pra gente aqui. Ela nem sabia o que era, mas ela queria... Eu falei que era um xarope milagroso. É louco, é pra tudo, pra bronquite, pra... É, pra tudo. Por vários remédios, que cada remédio tem uma função. Então, vou bem dizer, é como se fosse uma garrafada de antigamente. É, como se fosse a mesma coisa. Mesma coisa. O senhor pode falar, não precisa falar as ervas que é, se quiser falar uma ou outra, tudo bem. Mas o processo, ela é conservado no álcool, no açúcar? Não, é no açúcar. No açúcar. Não açúcar. Tem álcool açúcar? Não, não tem. É só no açúcar. Uhum. E tem alguma erva, assim, que é a principal, que tem que ir em todas? Bom, principal, você quer essas coisas em tudo? É, porque não vai falar as 40, né? Não. Eu ponho 40 porque eu ponho pro meu uso. É. E a turma quer, eu cedo pra eles. Uhum. Eu também não cobro. De ninguém. Não essas cobra? Eu não cobro de ninguém. Então eu não posso comprar seu? Não, eu não vendo. Mas por que isso aí? É conversa sua não, com Deus? Não, Deus, como diz... Eu recebi de graça esse dom, essa erva de graça, então, como diz o ditado da escritura, receber de graça, dai. Eu tenho prazer, eu gosto de fazer, eu sei o valor que ela tem, que eu uso isso há mais de 20 anos. É. Beleza. Que eu uso trançagem, o gerbão, você conhece o gerbão? Gerbão, conhece da florzinha azul, roxinha, né? Ele é para tirar dor. Uhum. Ele é para tirar dor. Para tirar dor, o gerbão? Tirar dor. Tem o quebra-junto, que já fala o nome dele, já fala quebra-junta. Esse eu não conheço. Para combater com a dor de junta. Eu tenho na beira da casa lá. Uhum. Tenho o trançagem, ele é antibiótico, ele é para bovino pedra no rim. Ele é de como é que fala? Anti-inflamatório. Anti-inflamatório. Eu uso picão. Picão. Que é tudo erva que o senhor acha por aí. Que eu tenho no meio do quintal, eu zelo dela nas plantas. Tá, tem alguma que o senhor teve que plantar e trazer porque não tinha aqui? Não, não. Todas elas só tem. Chia. Ah, só chia. Ah, o senhor chia. Usa chia também? Eu uso chia direto. Não, mas o senhor coloca no xarope? Não, esse não, esse não pode. Ah, tá. Porque ele vira geleia. Vira geleia, a ele chia engrossa, dá aquela... Ela engrossa. Dá aquela pode engrossa. Usar a rama, pode usar até a raiz dele. A rama e a raiz pode, mas a semente pode não, né? A semente não. Ô, seu Joaquim, vamos falar uma coisa então. Se as pessoas quiserem fazer, por que que, por exemplo, eu não acho que eu sou curandeiro, não sou nada, mas eu faço as minhas coisas assim. O senhor não recomenda que as pessoas façam na casa delas também? Não, a gente ensina, a gente dá dica. E sim? Mostra o remédio, quer ver o cato remédio demais, o remédio são esses. Entendi, aí a pessoa faz no lugar dela. A pessoa faz, aqui muitas vezes, é isso, é com o mato de mango, tem o mato de São João, o mato de São João ele é até para combater com a depressão, ele para tirar os gás, ele o tira fala, a dor. O cipó de São João? Mato de São João, erva São João, não ah, cipó. Erva de São João, aquela é da flor meio branca e azulzinha, né? Roxinha. É para várias utilidades. Ele é calmante. Sim, ele é anti-inflamatório. Anti-inflamatório. Legal. Tem um picão que também é anti-inflamatório. Se tiver com essas coceiras, uhum. Alergia, toma banho no picão e passa a tomar o chá dele para ver uma coisa. Que legal. Vai embora. E a urtiga o senhor usa? Aquele cansanção, outros não, tipos? Urtiga, não, urtiga eu até tenho um pé aqui, mas nunca usei não. Eu tenho um pezão aqui. Nunca usou? Aquela folha grande aqui. Isso, é, aquela folha grande. Não.
Já falaram pro senhor que aquilo dá pra comer, não? Já, a gente já falou. Então tá bom. Quando a turma pega no vídeo aí no celular, aí é um médico falando, explicando. É, eu já fiz um vídeo. Eu tenho o Cipó São João, tenho ali. Cipó São João. Cipó São Domingo, o senhor usa ou não? Não, esse não. Não. Mas o senhor sabe... tem muito aqui. Acho que tem um pé aqui. Cipó São Domingo? É. Ah, e o senhor não usa esse cipó? Não, não uso. Eu gosto demais dele. Ah, eu não, porque... Eu usava antigamente, era problema de estômago. Isso, para problema de estômago. É amargo. É, eu isso. Não uso nele. Remédio amargo eu não uso mais, eu usava muito. O senhor gosta do azedo? Mas prefiro o azedo. Prefere o azedo. Prefere o azedo. Que legal. Ô, seu Joaquim, já que estamos falando da pessoa poder fazer na casa dela, qual que é a receita básica assim, do xarope? Quanto de açúcar e quanto de água? E ferve todas as ervas ou não ferve? Eu fervo tudo a erva, mas fervo até quase derreter. Até derreter? Ou ainda vou, põe num tacho. Ah. Ou ainda vou socando nele assim, para cozinhar bem, para depois eu tirar ele, peneirar ela, para depois eu... Então primeiro o senhor ferve na água? Na água. E depois é que o senhor mistura na calda? É, bem cozido mesmo, depois peneiro ele, daí eu volto ele... No tacho, daí que eu vou pôr o açúcar pra apurar. Entendi. Ele. E que hora que o senhor ficou? O senhor ficou no pano depois, no fim? Não, só na peneira. Só na peneira? Eu ponho numa vazia e dou um tempinho, daí tudo que tiver, ela assenta. Assenta. Tudinho. Ela assenta. Aí o senhor tira a parte de cima? Eu tiro a parte de cima com jeitinho, tiro pra depois pôr no fogo de novo pra ferver, pra fazer o xarope. Uhum. E esse xarope, o senhor aprende, esse jeito de fazer o xarope, você aprendeu com quem? Ah, eu aprendi com a minha mãe. Uma parte, o outra parte eu venho aprendendo por consciência e a graça de Deus mesmo. Eu praticando mais, aprendendo mais. Que legal. Aí a folha de manga é para cura que aparenta do colesterol, uhum. Triglicérido. Sei. E é gostoso o chá dela. E para diabetes também, a folha de manga. O seu xarope deve ficar com sabor gostoso, não fica? Fica. O gerbão tem gosto de mel, a raiz dele. Ah, é? Ah, eu vou arrancar então um dia. É. Mas assim, se a gente pegar, lavar ela e botar na boca, tem gosto de mel? Não, isso eu não experimentei ainda não, mas dá gosto de mel. Aí ela dá gosto de mel. Tá, é, no xarope, entendi. No xarope. No produto final, né? No final, dá gosto de mel. Que legal. Nossa, quanta coisa eu aprendi agora, só conversando com o senhor aqui, senhor Joaquim. Tem o guiné do mato. Não é essa guiné que dá de jardim, que não, a turma coloca é pra mato, proteger é a casa. Mato. É do mato. Tá a mesma coisa, que é gostoso pra caramba. Hoje eu tive picando, tô vazio lá. Foi de eucalipto, gerbão e o guiné secando lá. Piquei tudo miudinho. Ah, eu quero ver secar isso aí depois. Pro meu uso, como diz. Pro seu uso. Pro meu uso. Tá bom. Que legal. Só tem umas mandioca ali, né? Tem um capão de mandioca. Agora já acabou. Já colheu. Já colhi. Ah, dei pra tum colher. Queria limpar a terra. Nós não vemos comer, dei para liberar para os vizinhos. É, rapidinho acabou o mandioca. Dei pro veito, porque eu vou acabar com ela, vou plantar outra. E eu tô vendo que ali atrás também tem umas mamonas, né? Tem, mamonas. Ali o senhor deixa nascer, deixa crescer, o que que é? Não, que ali tá na parte do meu cunhado. Ah, já é outra parte, mas então. Mas vai acabar roçando, já é outra parte ali. O senhor não faz azeite de mamona? Não, por enquanto não tentei. Eu tenho mamona aí, mas por enquanto não peguei. Não mexeu com isso, né? Não. Porque o senhor falou que faz rapadura, faz o xarope, faz doce. Eu faço doce de batata, tem lá doce de batata. Tem? Não vai falar que é da roxa. Pior que eu ia acabar falando, batata quirolina. O senhor chama ela de batata criolina? É igual a beterraba. Nossa. Tem uma roxa, essa é igual a beterraba. Então eu vou reservar agora, antes que alguém apareça aí, viu? Eu já quero esse aí. Eu adoro esse doce, seu Joaquim. Até quando a turma viu que mas essa é mais gostosa do que a outra. É mais gostosa. Essa é melhor do que a mas outra. Mas é mesmo. Porque tem a batata rosa. Ah. Essa é roxa mesmo. É roxa, roxa. O modelo é batata criolina mesmo. Uh-huh. A folha dela é meio estrelada, assim? É, meio estrelada. É, isso aí. É. Acho que eu peguei ali com o seu Miguel, que é o pai da Penha. Ele me deu umas ramas dele, dessa batata. É porque a outra é meio parecida. A rosa é mais picada a folha. Uhum. É mais picada ainda? Mais picada. Mas a rosa, ela é roxa por dentro? É mais clarinha por dentro. Mais clarinha, é um roxo casca mais claro. A casca é meio vermelhada, por dentro é mais clara. Entendi. E essa outra, tanto faz a casca como por dentro, a mesma é tudo coisa. Tudo escura, né? Tudo escura. Eu acho que até tenho uma lá, sem usar ainda. Lá. Que legal. E essas coisas assim, por exemplo, que nem essa batata que o senhor falou, né? É, batata doce. Só onde você arruma essas ramas? Ah, nós temos muito aqui. Mas... Agora não, que agora está seca. Eu sim, mas o pessoal não parou de plantar, então não, tem. Não, não precisa plantar não, não. Porque não. O senhor foi morar na cidade uma época, não foi? Eu morei em São Paulo 23 anos. 23 anos. E o que fui fazer lá? Vieram me buscar eu para cuidar de hortaliça lá.
É mesmo? Buscar eu para cuidar de hortaliça. Quando... Meu sobrinho trabalhava lá. Ah. Meu sobrinho aprendeu comigo. Uhum. Ele precisava mudar ele de setor, mandar arrumar um que entendesse. Eu vou arrumar um que meu professor. Olha. Que ele aprendeu com nós aqui. Daí eu fui lá, fiquei há 23 anos. Então o senhor foi para São Paulo, o senhor não foi trabalhar de operário em fábrica? Pior que fui para a fábrica. Mas trabalhei em hortaliça, para fábrica, para tratar das criações que tinha lá. Trabalhei com verdura para tratar dos bichos. Mas eu não entendi. Então o senhor foi trabalhar para a fábrica, mas não, não operar na fábrica, a máquina. Em hortaliça. Entendi, tá. Uma chácara grande da fábrica. Produção para os bichos. Produção para as criações, os animais dele. Mas quais animais que usava hortaliça para comer? Era porco? Cabra? Não, galinha, ganso, é tanto tipo de bicho. Aonde que era isso em São Paulo? Na Tapicirica. Tapicirica naquele tempo era um pouco mais afastado, né? Tapicirica da Serra. Não era muito cidade ainda, né? Não, Tapicirica é a cidade. É a cidade, mas o lugar que o senhor foi trabalhar... Era mato. Era no retirado, meio mais do mato. Retirado, passava, né? Dentro da cidade, 45 minutos de bicicleta. Escuta, não foi nos Adventistas que o senhor foi trabalhar, não, né? Não. Porque tem os Adventistas lá em Tapicirica. O senhor conheceu eles? Conheço, não. Passava na porta da igreja deles. Aham. Legal. É um alemão. O senhor já morreu agora. Ah, ou para quem o senhor foi trabalhar é um alemão. Um alemão. E o senhor ficou todos esses 23 anos lá no lá alemão? Lá nessa firma. Assim. Nossa, mas o patrão era bom ou ele gostou muito do senhor, então? Eu fui num sábado, fui na firma na segunda, fiz tudo com documento. Quando foi quarta-feira, já comecei o serviço. Fiquei 23 anos. Tá, mas o senhor voltava aqui de vez em quando, né? Não, tudo eu não vim aqui. Tudo, só na cego. A mulher vinha mais cedo, mas eu na cego eu vim. E onde que o senhor conheceu a sua esposa, Dona Rosa? É daqui mesmo, é prima. Mas o senhor não foi, o senhor foi casado de lá pra lá já? É, não, nossa filha já estava tudo criada. Ah, dizer. Já era grande. Ah, então tudo depois de mais adulto. Eu fui em 89 pra lá. Ah, foi mais agora então. Só nasceu mais um porque eu estava lá. Porque estava lá. É, o resto foi levando tudo aqui. Os primeiros filhos seu nasceram... Tudo aqui. Tudo aqui, de tudo parteira? Aqui mesmo, algum nasceu de parteira ou não? É, os primeiros nasceram de parteira. Os primeiros? É, tudo nasceu de parteira. Quantos filhos o senhor teve? Seu... Então, seis. Seis? Seis. E o último nasceu lá em São Paulo? Ele nasceu lá. O que o senhor achou dessa experiência de São Paulo? Não, eu gostei muito lá. Graças a Deus, eu tenho que agradecer muito a Deus na minha vida lá. Não tive problema nenhum. Uhum. Fomos lá sem nada. Meu irmão veio buscar. Morei com meu irmão numa casinha de lá até... Dentro de 8 meses, fui daqui sem nada, com 1 ano e 8 meses eu já estava fazendo a minha casa. Peraí, o senhor já estava comprando um terreno para fazer a sua casa? Minha família inteira trabalhando. Mas como o salário era muito bom? Não, todo mundo trabalhando, eu trabalhando, mulher trabalhando, nossos filhos estavam trabalhando. Ah, mas então era a família, família que comprou a casa. É, compramos junto. Ah, bom, então, eu com um salário só eu achei meio difícil, né? Já graças a Deus mesmo, então, que, todo mundo ajudou. Que coisa bonita, né? Quando a família trabalha unida assim, unido, né? Todo mundo ajudou. E os filhos, então, estudaram em São Paulo ou alguma coisa? Alguém não? Não, estudaram um pouco aqui. Todo mundo já estudaram aqui. É. O caçula estudou lá. Uhum. Ela estava lá, mas outra foi estudar daqui, pode dizer. E por que, que o senhor saiu de lá? O que, que aconteceu que o senhor teve? Não, eu aposentei. Nesse momento que eu aposentei, uhum, a minha sogra estava meio ruim, mal, já estava de idade também. Vocês logo de ela aí aqui. Eu falei, não, eu aposentei, agora vamos embora. Uhum. Porque vamos dar cuidado deles lá. Nosso lugar é lá, não é aqui. São Paulo foi por um acaso. Então, tenho que agradecer muito que eu não tive problema nenhum. Fiz a vida lá. Uhum. Daí voltei dar cuidado. Nunca teve dúvida que seu lugar era aqui, então? Não, nunca tive dúvida aqui. Você sabia que o senhor ia voltar um dia? Sabia, não, eu não fui, eu não preparei para ir. Tá. Quando meu irmão convidava eu para ir para lá, eu ainda falava mal. São Paulo, lugar de quem não presta. Mas eu não falava isso. Eu gosto da sua sinceridade, viu? Daí um dia ele chegou. Aqui, eu vim buscar o C para ir suprir a vaga do Luiz Miguel, que é meu sobrinho. Do Luiz o senhor Miguel, quer ir para uma sombra? Não sei se o senhor não, quer ficar... Não, tá bom. Tá bom? Daí eu nem pensei. Daí eu fazia feira, que é a feirinha de Brasópolis, você conhece ela, do sábado. Sei, sei. É minha fundação. Ah, é? Aquela é minha fundação. Uhum. Eu só combinei que eu falei, vai, tal dia eu estou indo para São Paulo, mas minha família vai ficar. Eu vou lá 3 meses fazer experiência, uhum, se eu passar, daí eu venho buscar. Daí eu fui, nem vim buscar. O meu irmão e um outro lugar que de sobrinho vieram buscar, vieram buscar minha família, que eu não podia sair de lá. Ah. Então eu agradeço tudo isso. Que legal. Então eu não fui de surpresa. Daqui ele veio numa quinta e eu já fui no sábado. E fiquei lá 23 anos, graças a Deus. Então, o senhor agradece, né? Muito, eu vejo que o senhor é uma pessoa sábia por causa disso.
Mas é, qual foi o maior ganho que o senhor teve lá em São Paulo? O que, que o senhor aprendeu? O que, que o senhor trouxe para cá? O que o senhor falou, puxa vida, que bom que eu fui lá. Não, aprendi muita coisa. A gente aprendeu muita coisa. Não dá nem para explicar o que, que a gente aprendeu lá. Convivência, é gente estranho. A gente conviver com todo mundo, trabalhar numa empresa. Sabe como é que é uma empresa? Várias qualidades, tipo de pessoa, que cada um tem seu jeito. Uhum. A gente conseguir conviver com todo mundo. Deixei uma amizade, tudo para onde eu passei, lá para o serviço, na minha vizinhança. Uhum. Então, assim, essa diferença de seres humanos, essa variedade, né? Foi isso que o senhor aprendeu pelo convívio com eles? Eu aprendi muito lá, mulher. A gente deixou muita saudade. Quando eu chego lá, é uma festa, porque os molequinhos que eu deixei lá, hoje é tudo pai, já quase avô, uhum. Aí não esquece. A gente encontra, aí lembra do passado. E o senhor já era desse jeito comunicativo, não? Toda a vida eu já fui assim mesmo. Ah, né? Mas então isso ajudou muito, né? Ajudei muito. É. A dona Rosa já é mais reservada. É mais reservada um pouco, mas também tem boa comunicação também. Tem, não, tem, ela conversa, bastante. Conversa. Mas ela já demora um pouquinho mais pra chegar, um né? Pra deixar chegar, né? É. O senhor já vai escancarando. Não, eu não tenho mais. É onde eu passei, graças a Deus, eu só deixei saudade. Eu vejo quando eu vou lá. Aham. Uhum. Que legal. E foi lá que você começou a fazer o xarope, não foi? Foi lá. A pedido de alguém, não? Pedido de alguém. Acho que eu lembro disso. Pedido de alguém que me pediu fazer um xarope. Daí eu comecei a tomar já também, que primeiro, um diz aquele ditado, primeiro eu, meu exemplo primeiro, para depois eu garantir para os outros. Vamos ver se dá certo em mim, né? Mas eu sofri muito. Porque ninguém concordava de eu ficar catando mato e fazendo xarope para tomar. Falei, isso, não, lá em São Paulo? É, lá em São Paulo. São os matos que o senhor pegou foi lá em São Paulo? Na própria família. Ninguém concordava. A família queria cortar o cortar, senhor? Cortar. Por que, gente? Não, quer dizer, cada um tem seu direito, que por causa de ser mato natural, com aquela licencinha. Pois, mas eu conheço um pouco do tempo da minha mãe, quem catava remédio era eu e o irmão meu. Ah! Que saía catando remédio. Então, só uma coisa que eu não faço, foi que fazia. Nós saímos catando raiz das plantas para remédio. Eu não gosto de catar raiz. Eu sei que ela é melhor. Por quê? Porque senão o senhor mata a planta e não cresce. Reprodução. Reprodução. Eu corto a rama, tiro a rama. Dificilmente eu tiro a raiz. É. Por causa da reserva. Tá. Se você arranca a raiz, quando é arrancada, é raiz de sapeixe, raiz de gerbão, raiz de fedegoso, raiz de urubeba. Eu tenho um pé no padrão que vou mostrar, o babasco. Barbasco, tá. Você conhece ele? De nome, mas eu não sei. Eu tenho um pé na da casa, bem mais velho que eu ali na beira da casa. O barbasco não é um que tem a folha peluda? É, o povo fala de papel higiênico. Ah, eu conheço. Eu chamo de calção de velho. É, nós tiramos a raiz. Não, e aí mata a planta. Ué, eu só tenho um pé. É difícil se eu arrancar ele. É, vai. Então eu arranco o broto, corto a folha. É, todas essas plantas que o senhor falou, se tirar a raiz, elas não voltam. Eu não gosto de arrancar a raiz, para não acabar com a reprodução. Tá certo. Mas e se o senhor cavar em volta e pegar aquelas raízes mais fininhas, em vez de usar a raiz principal, né? Talvez desse certo também. Mas daí vem um caos, que eu lembrei agora. É como se tem 5 dedos, se tirar um, vai fazer diferença. Vai. É, tá bem, o senhor ganhou, vai. Então eu penso nisso. Já falaram isso pra mim. Tira uma raiz. É, mas não tira a principal, né? Deixa você cortar um dedo seu primeiro, se não fizer falta, eu vou tirar a raiz da árvore também. O senhor tem resposta pra tudo, né, senhor? Só no último caos, que a veia precisa fazer. Entendi, isso. Entendi, tá. Mas sem necessidade, não. Então, essas plantas que o senhor falou, a potência maior está na raiz. É a raiz. É. O maior resultado está na raiz. Uhum. Mas se eu arrancar ela não vai produzir mais. Uhum. É verdade. Então, o que eu falo para repetir para tu, você tem 10 dedos. Para que tudo isso? Tira um. Tira um, ver o que acontece. Se for um caso, depois você tira mais um. É. A planta sente, a planta chora. Você corta a raiz dela, tem um pouquinho, ela está lagrimando a raiz dela ali, sabe? O líquido. E o senhor conversa com ela? A gente conversa, a gente tá no meio dela, meu Deus. O senhor pede licença para ela? Não, a gente às vezes não pede licença, mas... O senhor não pede porque esquece? É porque a gente esquece, é fato de hábito da gente também. Sei. Então é isso que eu passo para a turma. Vamos pensar nas coisas, não do que eu preciso agora, mas do que eu vou precisar daqui uns dias. E pros outros que vêm depois da gente, né? Pros outros que vêm esses dias, é a continuidade, que se eu... Uhum. Por isso que a gente tem que parar, pensar, ver qual é que é a regra, para não acabar com as coisas. Por que está acabando as coisas? Muita coisa. Ah, porque não pega. Você tem um pé de planta que não, você não está usando, vale nada. Se acabar de arrancar, a gente fica procurando.
Uhum. Tá acontecendo aqui comigo. Ah, tem muito, então eu vou tirar aí fora. Não, porque a gente até procurando aquilo ali que eu tirei. Tá certo. E o senhor pensa assim no planeta, o senhor sente que está... Como que o homem está lidando com a natureza? Acabando com a natureza, às vezes sem precisão. Se for preciso, é um caos. Mas bem sem precisão, não. Não pode. O senhor é uma pessoa religiosa? Graças a Deus, eu aprendi muito. Porque se o senhor faz a reza do Senhor Amado, eu já sei que o senhor é uma pessoa religiosa. Não, não, eu rezo direto. Ah, é? Hoje mesmo vamos começar uma novena, uma pessoa que faleceu aqui. Ah, quando morre alguém, aí vocês começam a novena. Hoje mesmo vamos começar, são 9 dias. Tá, é a irmã da Dona Terezinha, né? É que mora ali, morava ali, meu irmão. Uhum. A família está ali, então eu já pedi, ficou para nós marcar o local. Ou na igreja ou na casa. Entendi. É. Mas agora tá melhor na igreja, né? Para não fazer muito juntamento. Melhor na igreja. É, ter mais espaço. Não, né? Já desde a gente fez numa casa. Uhum. A pessoa é uma família muito grande, muita criança. Ela já pediu, não, quer que faça em casa. Pode estar certo. Porque muita gente, como é que vai vir na igreja uma criança ali, não? Uma família enorme, de grande. Daí a gente fez na casa. Tá certo. Seja, graças a Deus, todo mundo preparado, todo mundo normal, com a regra, vem pedindo as exigências sanitárias. Com máscara, distanciamento. Tudo, cuidado, não tem problema nenhum. Ah. E foi numa hora até que estava mais apertado um pouco. Sei. Agora, graças a Deus, está... Parece que está mais tranquilo, aqui, né? Aqui está, o bairro nosso está. Deu. Agora deu uma sossegada. Deu uma sossegada, mas com tudo cuidado. Tudo com máscara, tudo com os dias que for preciso. Então, seu Joaquim, o que o senhor acha que Deus está querendo falar para nós com essa pandemia? Tem muito, aí não dá nem para explicar o que fala. É, mas o senhor quer falar ou não? É, isso aí eu acho que está chamando a atenção, porque a gente lê a escritura um pouquinho, a gente está vendo o que aconteceu no passado, por causa da rebeldia nossa. Uhum. Que o antepassado, mas nós somos novos ainda, os antepassados, mas a mesma coisa que está acontecendo hoje, a rebeldia. O povo estão abusando, estão brincando, com as coisas que Deus deixou para nós. E quem está sendo prejudicado é nós mesmos. Uhum. Então isso aí é para chamar a atenção, quando perguntarem ali, o que Deus quer com nós? Lê o que Ele quer, pega na escritura e lê pelo menos um pouquinho, você vai ver o que Ele quer que nós faça. O que nós estamos fazendo para agradar, a obediência a Ele. Ele não precisa que ninguém agrade. Deus não precisa que ninguém agradar, fazer a vontade dEle. E nós estamos destruindo, reclamando, mas no mesmo tempo nós estamos destruindo, nós estamos se afastando. Nós saímos dos trilhos. Dos trilhos. Estão saindo dos trilhos com nossas coisas aqui. Então, e o senhor acha que nós vamos aprender? Dificilmente. Nem tudo. Podemos melhorar muito, mas nem completamente vai ser difícil. Então o senhor acha que essa lição não foi suficiente ainda? Não, não é para todo mundo, não. Não, né? Não, não é para todo mundo, não. Que aquilo que entender vai tomar cuidado. Uhum. Se eu tenho cuidado comigo, eu tenho que ter cuidado com o próximo. Vigiar o que é nosso. É o que Deus quer que nós façamos, é preparar o que é nosso. O chão é nosso. É de Deus, mas é nós que estamos usando. Uhum. Se nós não cuidarmos do que é nosso, as coisas ficam difíceis. A gente está conversando. Se eu pego a raiz, tira uma raiz de uma planta, o ranco, ela ali, ela acabou. Sei. Acabou a vida dela. Então, seu Joaquim, como que é o seu dia, assim? O senhor, porque o senhor está aposentado. Graças a Deus. Como é que o senhor levanta, o que o senhor faz, quando que o senhor trabalha na terra, é todo dia, o senhor tem criação, tem bicho? Tem umas galinhinhas só, não tem criação nenhuma, só as... A galinha. A minha criação, não dá fala pra mulher, a minha criação é no campo, é isso aqui. É as plantas. É a plantação, Deus. Uhum. 6, agora, nesse tempo agora, 6 horas, daí pra sair, eu já saio de casa. Com esse friozão mesmo. Com esse friozão mesmo. É. Eu gosto, fui criado assim. Eu agradeço muito a minha criação, levantar de madrugada, nós trabalhamos na feira em Itajubá. Ah, já era coisa de feira mesmo. Coisa de feira mesmo. É. 2 horas, aí ia buscar animal na capoeira para arriar, para levar mercadoria lá na vagem para poder embarcar. É que era mula, burro, cavalo? É mula, burro, cavalo. Ele não emprestava burro de um fazendeiro que tinha lá embaixo, que o nosso era pouco. Aí não, arriava, botava... Botava carga e levava lá na vagem para pegar o caminhão lá embaixo para ir para a feira. Ah, ia levar... Para o caminhão lá na caminhão, lá na para Itajubá. Ah, para ir para Itajubá. E vocês acompanhavam o caminhão ou não? Não, nós íamos nele no caminhão. Vocês iam no caminhão? Iam no caminhão. Porque vocês que vendiam. Nós que vendíamos, né? Tinha banca na feira, Itajubá lá. Isso ajudou muito o senhor, né? Na comunicação com o povo, não ajudou? Muito, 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 muito. Depois a gente parou com a feira de Itajubá, eu fiquei no Brasópia. É. 5:30, né? Estava lá na porta do mercado com a tropa de mercadoria. Vocês iam de tropa? A pé. A
A pé. A pé, até lá. No mercado, ontem o mercadão lá. Sei. Ah. 5 e meia, né, tava lá. Aham. E era o que os produtos que vocês... Ah, é verdurado. Era folhagem? Folhagem, mandioquinha, sarsa, é variedade. Beterraba, cenoura. Beterraba, cenoura. Brócolis, couve-flor. Alface, tinha mandioquinha, batata, de tudo, né? Produzir de tudo. Ô, seu Joaquim, onde vocês arrumavam a muda ou a semente? De... Vocês faziam a semente? Nós fazíamos a semente. Vocês pegavam, deixavam da flor? Deixavam da flor. Ah. Reservavam da semente sagrado. Sim. Tudo semente sagrada. Tinha algum truque assim, tinha algum pé que era especial, o mais bonito vocês deixavam para dar flor? Deixavam os melhores, mais adiantados. Os mais adiantados. Outro segredo, a mercadoria florada, as primeiras floradas, o primeiro fruto da árvore, ela produz mais rápido. Sei, se a gente pegar a semente daquele fruto que produziu mais rápido, mais vai rápido, dar mais depressa mesmo. Mais depressa mesmo, os primeiros frutos. Sei. Então não é desse primeiro fruto para semente, uma abóbora, qualquer coisa, escolhe o melhor dele. Uhum. Ele é para reprodução. Sei. Que interessante. Então nós conhecemos de tudo. Batatinha, nós não comprava semente, só cenoura, cenoura dá semente também. Mas ela já não produz. Produz muito, igual. Igual. Ah. Então eles têm que comprar. A semente tinha que, a cenoura tinha que comprar. Tem que comprar. No tempo que vocês plantavam, tinha cenoura de inverno e cenoura de verão? Porque era não, só, não. Só era do frio, né? Só do frio. Nós plantávamos o ano inteiro. Vocês plantavam o ano inteiro? O ano inteiro. Mas a cenoura também? Cenoura também, o ano inteiro. Porque aqui é meio friozinho, né? Produz. Aqui não é friozinho. Friozinho é onde é o nosso terreno lá. Ah, mais pra cima. Não, lá aqui não enxerga. É um, nós falamos baixadão. Ah. Perto do observatório? É, onde passou a estrada, mas é aqui desse lado aqui. Lá era frio? Frio, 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 geava o ano inteiro uma parte lá. Tá, mas vocês moravam aqui? Não, nós morava aqui do outro lado mesmo aqui. Tá, não era lá em cima? Não, não. Mas o senhor foi criado lá então? Não, fui criado do outro lado aqui. Não, subindo aqui, fica ali, mano. Ah, logo aqui? Logo aqui. Mas vocês tinham um terreno lá pra... Nós tínhamos um terreno lá em cima, nós tínhamos 5 alqueiras em cima. E plantava lá também? Tudo, tudo, nós tínhamos de tudo. Ô, seu Joaquim, por exemplo, se plantava nesse terreno era um pouco mais longe, né? É lá em cima, lá fica bem lá em Quantos cima. Quantos quilômetros dá daqui? Uns 3, 4? Não, não, mais ou menos 1 quilômetro. Um quilômetro? Um quilômetro, pouco. Então, aí tinha que, quando, por exemplo, a mercadoria estava pronta, vocês tinham que calcular que era o ponto que ela estava para ir para o mercado. Não, né? Nós tínhamos tudo, né? Tinha, não, a gente tem a cabeça, a né? cabeça, a prática dela quando estava boa. Não era no lápis, não, né? Não, não, não tinha nada escrito, não, é na cabeça mesmo. O pai falava, alguém falava para o outro, ó, o chuchu está no ponto ali, senão vai passar não, e vai perder. Não, você não precisa, não, senão tem tudo na cabeça, né? Nem precisava falar. É um mistério. Ontem aqui uns pedaços de batatinha daqui, dá para enxergar ele aqui. De batatinha Angola? É, ali que tem, está amarelo. Ah, tô vendo, tô vendo ali. Aham. Ele é da mandioquinha, ele é comprido assim. Tipo de, aquilo não é. Não é, então não é batata é angola. É batatinha, mas não é falado batatinha e mandioquinha, que ela é comprida. Ah, não conheço. É comprida. Uma batata que é comprida? É comprida. Mas isso já tinha aqui antigamente? Tinha, toda a vida teve. Eu não conheço esse negócio, não. Não? Diferente. Quer ver? Não vou fazer o senhor desenterrar, não. Não, não, eu já mexi num pé hoje ali. Eu já mexi num pé ali. Eu estou deixando amarelar um pouco. Nossa, vai pisando em cima das leiras mesmo? Ah, eu não piso não. Não tem nada problema não. Dá dó, a terrinha fofinha. Ah, eu pensei que é essa aqui, né? Mas é aqui, ó. Essa aí também. Aí, ela tá no ponto de acerto pra arrancar. Eu já mexi com ela aqui hoje. Mas se eu já mexi... Ah, olha, ela é comprida. Não tem adubo, não tem nada. Não, mas também olha essa terra boa que tá aqui, né? Eu tô sentindo o cheiro da terra daqui. A gente não queima aí. Vocês não queimam nada? Não, nunca mais. Antigamente não queimava. Eu fui pra adubo aqui. Tá muito alto. Já tirei o adubo do pé dela aqui, já tá aqui de novo. Hein? Antigamente o senhor queimava? Não, queimava tudo. Eu quase arranquei pra levar, que depois eu acabei esquecendo. Nossa, mas olha o tamanho da folhagem dessa batata, gente. Eu acho que eu nunca vi uma batata com folhagem desse tamanho. Batata mandioquinha. Batata mandioquinha. É mandioquinha. Eu nunca vi isso no mercado, no comércio. Não existe, a gente não vê mesmo não. Né? Não vê, né? Aí, essa aqui é pé de marmelo. Ah, é marmelo. Pé de marmelo. Não produz também aqui. Não produz? O clima mudou muito, dá algum só. Mas ele, marmelo tem que ser mais frio, não tem aqui? Ele tem mais frio, não é que a nossa temperatura mudou muito. Sim. Antigamente produzia muito. Ah, olha aqui, esse aqui que é o melão japonês que o senhor fala, né? A gente estava vindo para cá, eu com a Penha. Agora está mais... antigamente era mais frio? É muito mais frio. Então muito. Acho que por isso que produzia o marmelo, então, né? É, normalmente.
Essa aqui tá atrás do senhor é o quê? Essa aqui é a temoia? A temoia, né? É. Mas ela sofreu, hein? Ela é enorme, mas sofreu, ela sente também. Já tá com abobrinha, mas não vai vingar pra dar. Não, ela tá. Ela já tem abobrinha. Ela tá triste, né? Vamos lá. Ela tá triste. Vamos lá, aqui. Nossa, aqui é broto de gás da outra planta. Ah, tá. Isso aqui cobriu tudo da abobreira aqui. O senhor vai deixar fechar de novo então, né, de abóbora? Vamos deixar de novo, tem uma carreira de... Nossa! Ali tem um capão de cano maior ali. Esse aqui agora não tem rama. Isso aqui é o caetê para polvilho. Ah, esse aqui é o caetê? É o caetê de polvilho. Queimou tudo, né? Não, é madurou já com a seca. Ele madurou tudo. Ah, é o tempo dele? É o tempo dele, tudo onde ele acaba. Ah, ele acaba? Eu não sabia que o caetê acabava, não. Acaba, ele seca tudinho. Sei. Como foi de agosto em diante, aí começa a brotar. Entendi. Aí o chimango, tá ficando até amarelo. Matimango, erva macaé. Olha, tem até uma taioba ali que não morreu. Não, aí tá amarelando tudo, agora acaba a rajada. Agora... É, agora acaba de uma vez, mas depois ela volta, né? Aí, tá. É um dele aqui, capão. Nossa, o senhor tem bem cana ali, é agora um que dele. Eu tô vendo, né? Por isso que o senhor faz rapadura, então. Os limão. Limão já vendeu tudo. Como vendeu? Ah, o senhor vende também? O ferreiro pegou tudo aqui. Eles vêm aqui e pagam pro senhor para levar? Pega pane e só vem o dinheiro limpo depois. Ele mesmo pega e cai e leva e... O senhor chama ferreiro? É, chama... ferreiro. E o que é aquele negócio pendurado aqui, seu Joaquim? Aqui, ó. Foi o muganguinho paina. Mas ele que trepou no limão, foi isso? É, lá em cima do nele, mas eu cuido tanto muganguinho. Eu colhi um peruzinho cheirinho de muganguinho. E isso aí tem comércio? Deixa eu ver. Não, o povo não conhece. Mas tinha que ver que gostoso é esse comer verdezinho. Verde, né? É igual uma abobrinha, assim? É, não tinha, mas não, nem se compara com a abobrinha. Nem se compara? Ele é enxuto. Ele é enxuto. Ah, não fica aquela água, né? Não, ele é enxutinho. Depois eu faço ele com doce, cozinha com rapadura, quando ele madura. Quando ele madura? Madura, fica no meio. Eu até tenho coinho dele ali, que eu tirei umas coinhas dele. Oh, pera aí um pouquinho, o senhor, na hora que tá, a rapadura tá quase no ponto, o senhor joga ele, é isso? E cozinha um pouco? Não, eu faço depois separado numa panela, é. Ah, é? É. Mas porque dá sabor na rapadura, diferente? Ou dá... Não, pra comer só o munganga, põe na rapadura por causa do munganga. Ah, mas se tá. Põe na rapadura, dá o sabor na rapadura. Nossa. Ele gostou demais. Eu acho que esse negócio de comer munganga é coisa de mineiro, porque lá em São Paulo a turma não conhece isso. Gostou demais, nossa. E ele dá maior, né? Porque dá maior. Esse aí é a qualidade pequena. É a qualidade pequena. Você quer vir pra cá? Aqui é bichoso, aqui, mas é demais, eu colhi muito. Eu colhi aqui, tem vários que ficou aí, que bichou lá no chão, tem no chão. Ah, né? É? Lá tá cheio aqui jogado. Eu dei batum comer, põe no carrinho, eu põe no carrinho na rua e falo, aproveita quem quiser. Porque... e aqui, ó, o senhor tem uns pés de café, né? Vocês mexiam com café também antigamente, não? Não, toda a vida, não é mesmo café. Toda a vida? Toda a vida. Desde que eu conheço por gênero, ele dá com café. E a qualidade do café, você sabe como é que chama essa que tem aqui, não? Eu não sei o nome desse. Aqui é daquele café antigo, não é o... Não é esses nome novo. Não, esse aqui é daquele café antigo, eu esqueço o nome dele. Tá, mas aqui... Como é que estava esse lugar aqui quando você chegou? Não, aqui era de novo, que pode dizer. Aqui era do meu sogro. Ah, era do seu sogro? Vai morar pra lá, o que fez a nossa era pra lá. Mas já estava formada as árvores aqui, alguma coisa ou não? Ah, já tem bastante. Essa aqui é só algum pé. Tem bastante. A gente foi oceano, quase 60 latas. Quanto que é uma lata? De 18 litros? É, lá de 18 litros. Nossa, dá pro café pro ano inteiro o seu. Não vence, não gasta. Não vence, né? Não. E aí você seca, seca, torra. E guarda, seca, vai limpando de acordo com quando vai usar, vai limpando, preparando e torrando. De acordo com o que vai precisando. Vai precisando. E como é que vocês moem o café? Não é no pilão, né? Não, pode, mas no pilão. Tem o moinho. Tem o moinho, aquele manual. Manual. Aham. Uhum. Que legal. Dá pra limpar, meu cunhado tem a marca de limpar. Ah, tem a máquina? Tem a máquina de limpar. Vocês levam pra ele, então? É pra ele limpar. Ah, então fica fácil, né? É fácil. Que legal. E essa terra vai até onde, seu Joaquim? Vai lá pra cima, lá. Ah, tem bem terra, então. Não é um quintal aqui, não, então? Não, não é um quintal, não. É um sítio mesmo. É um sítio mesmo. É um sítio mesmo. O senhor sabe mais ou menos quanto que tem de medida, não? Não sei, não sei quanto tem que ter. Nem de litro, o senhor não sabe? Nem de litro, eu não sei. Porque litro é a medida daqui, né? É daqui. É. É, mas é bastante, não é pouco não, Nilson. Não é pouco mesmo, né? Não é pouco não. Essa cana é a cana borbona. Essa vermelha que você está falando? Essa cana, essa torceira de cana. Ah, essa torceira que está ali que você está falando, é né?
Mas é cana antiga também daqui, antiga, não? Antiga, antiga, antiga também. Né? É antiga também. O que vocês faziam, além dessas coisas de feira, né? Que vocês plantavam para vender na feira? Vocês faziam farinha, faziam rapadura? Não, nada disso. Nada. Desde meu tempo para cá, não, Nilson. Não. E quando vocês queriam comprar uma farinha, vocês compravam lá onde? Vai buscar. Vocês já iam vender lá mesmo, Lá, já fazia compra lá. Uhum. Levava, vendia, onde o dinheiro arrecadado já trazia. Já trazia a compra, né? É, a compra. Mas e assim, por exemplo, uma carne? Vocês criavam uma galinha, um porco? Tudo a vida, galinha, tudo a vida. Papai nunca deixou de galinha, nem de papai, ele dava com porco. Não lidava? Lidava, ele lidava, nunca deixou, é galinha, porco. Isso tinha em casa, garantido. Garantido. Hoje nós só temos um pouco de galinha aí só, porque, porque hoje o trato é muito caro, então a gente não consegue colher o produto. É o que o povo fala, se tiver que tratar do porco é melhor comprar no açougue, que é mais barato. Não consegue. Só que a qualidade é outra, né? É outra. É. Ô, seu Joaquim, como que era a casa que o senhor cresceu, o senhor lembra? É de pau a pique, de barro. Coberta de... É a teia, coberta de teia. Daqui é a teia comum? É, dessa teia comum mesmo. Tá, teia, redonda, né? Redonda. Que... Dessa chata, a teia francesa. Ah, é a francesa. Francesa, que tá. É a chata, né? E os quartos eram o quarto dos homens, quarto das mulheres? É, quarto dos homens, quarto das mulheres. Mas dormia quatro num quarto só. Quatro num quarto só. Quarto só. Era quatro homens e duas quatro mulheres? Quatro homens. É igual lá em casa, quatro homens e duas mulheres também. Nós dormíamos num quarto e as mulheres dormiam no outro. E as camas, que jeito que era? Antigamente era fincado os tocos. Os, é, aquelas forquilhas, né? Não, fincava o toco. O toco. Eles ponhavam madeira. Mas... E o colchão era de palha? O colchão era de palha. E a madeira que vocês botavam era serrada naquele... Não, de mato, sem serrar, sem nada. Não. Sem serrar, era madeira roliça. Arranjava um talo de banana, fazia esteia. Até tem esteia de pai de banana, então pra cê, secar as coisas. Vocês faziam? Esteia pra pôr, pra depois ir um colchão em cima. Entendi, pra ficar um pouco mais macio, mais macio. Tá certo. É de pai, rasgava pai pra fazer os colchão. E a roupa dos seis? Ah, a roupa era de qualquer maneira. Não tinha roupa pra se trocar. Era um parede de roupa, duas paredes de roupa só. E chegava tarde, tomava banho, tinha que secar a roupa no... Na boca do fogão, no fogão a lenha, para no outro dia vestir, para retornar. Mas era roupa de saco, feita de saco, não? Ou era roupa... Não, nós comprava. Comprava. Vinha comprar saco, fazer camisa, eu comprava saco. Uhum. A gente tinha aquele pano de farinha de mandioca antigamente. Sei, pano de saco de farinha? Não, por falar, pano de farinha de mandioca. Ah, que era para botar, para espremer a massa. É, não, por falar no pano de farinha de mandioca. Então comprava os panos para fazer camisa, para a gente usar. Sei. O nome do pano que era pano de pano farinha, de farinha de mandioca. É. Entendi. E o sapato vocês tinham? Eu nem sei que idade que tinha quando eu usei o meu sapato. Você não lembra? Eu já era molecão quando a gente usou, não usava o tamanco. Nós fazíamos, meus irmãos faziam o tamanco para nós usar. E a tirinha de couro era de couro de vaca que vocês compravam? Como que era? É, fazia de couro. De couro. Vocês usavam tamanco? Tamanco, nós fazíamos o tamanco. E assim, meia? Nem não existia. Não existia. Não existia meia? Não, não existia, não. É pé no chão, meu pai era pé no chão mesmo, não tinha nada. Meu. Olha lá, onde eu... De frio, né? Pegar aquele saco de estopa que tinha muito, põe na casaia para trabalhar com chuva, frio. Uhum. Que não tinha blusa. Não... E cobertor? Era o saco de estopa também, não? É, eu usava o saco de estopa para ajudar a aquecer mais, para grossar, mas poder aquecer mais. Mas vocês tinham um cobertorzinho, não? Tinha. Cobertorzinho. Emendava pano, a mãe emendava pano velho, roupa velho, fazia. E fazia uma coxa fazia, lá para proteger, né? Fazia tudo. O seu Joaquim, as comidas que vocês comiam, você lembra o que que era? Ah, antigamente era canjiquinho, né? Canjiquinho. Quando nós tínhamos muita fartura das coisas... Mamãe não deixava faltar, meu papai não deixava faltar nada. Eu não tinha vontade. Não é fome, vocês não passaram? Não, de jeito nenhum, graças a Deus. Tá. Teve uma época que nós comia batatinha com macarrão. Que não produziu milho, não produziu feijão. Então tinha que ser. Não foi fácil de plantar. Só que a mamãe e o papai muito cuidador com as coisas, tinha de tudo. Então era batatinha com macarrão, a chuchu, canjiquinha. Graças a Deus. Agradeço muito. Inhame vocês não comiam? Muito, tinha inhame. Mamãe era plantadeira de inhame. Batata doce. Já era esse inhame Japão, não? É, esse inhame Japão. É plantar muito cará. Cará. Aquele cará. Que trepa na árvore, é não, isso? Onde te... Não, é o outro. É o cará mimoso. Como que fazia é? Fazia as tumbas e plantava o cará mimoso. Eu tenho de um ali, mas do roxo, não é do branco. Tá, mas ele não... a folha dele não trepa, ele dá na raiz embaixo. Dá na raiz, mas se deixa, se ele subir, dá mais... Ele enrama, né? Mas não é esse que você está achando. É outro, então? Não é o cará moelo, não. Não, eu sei, né? Não é a moela, não. Eu sei. É o mimoso. É o mimoso. A moela tá. Eu tenho aí. Tá. O outro não estou conseguindo produzir, ele não produz.
Esse outro que era o mimoso que você está falando. O roxo produz muito. Passaram com o cará de 70 centímetros de comprimento. Que aqui, isso? Aqui. 70? Preciso usar cavadeira de boca para me arrancar, que eu plantei na terra. Arrancar assim. Sem quebrar, né? Mas o branco você não conseguiu tirar? Não consegui, não produziu. Que interessante. Não está produzindo. Este ano deu um cará. Um? O branco, o mimoso. Tá, então eu e o outro é um punhal em cargo arranquei, tá lá. Do roxo. O cara desse comprimento assim do Mas roxo. Ele é gostoso também, é né? É gostoso também. É, só que ele é roxo, né? Ele é roxo. Então, o senhor tava falando da canjiquinha que vocês comiam, né? Café tinha sempre também. Café tinha vontade, né? O açúcar era comprado. Tinha cana. Tinha cana. Tinha cana. Vocês faziam café de garapa? Tinha café de garapa. É naquele moedor que tinha dois rolos de madeira, é esse? É, primeiramente era naquele lá. O senhor chama de algum nome? Escaçador. Escaçador, é, foi, isso aí. Foi, papai comprou engenho, daí comprou taça, daí fazíamos rapadura mesmo. Uhum. Daí eu aprendi. Então, hoje eu faço rapadura, meu engenhinho de mão. Aquele de mão. De mão. O senhor não tem nenhum motorzinho? Eu fiz um motor, mas a gente erramos ele numa posição dele muito lento demais. Sei. Aí só voltou para a mão. Eu prefiro na força mesmo. E arroz, vocês comiam? Arroz era de vez em quando. Era dia especial, então? Dia especial. Feijão tinha sempre? Feijão, comia muito feijão. O ano que produzia. Mas feijão tinha, plantava muito feijão. Tá certo. Vendia feijão, que era muito. E essas, por exemplo, que a gente passou na taioba ali, vocês comiam taioba, direto, serralha, direto. Cambuquira, caruru? Direto. Taioba é a sopa de taioba todo dia, né? Gostava muito, a família não tinha gostado da sopa de taioba. Rasgava aí, aquele panelão, fazia a sopa. Então vocês gostavam mesmo, porque vocês tinham um monte de outras verduras, mas vocês comiam taioba. E eu gosto até hoje. Só gosta até hoje? Gosto até hoje, de todas elas. Uhum. Tudo que a gente usava, eu eu uso. Eu gosto. O senhor dá preferência? Dou preferência. Como que é a sua saúde, seu Joaquim, hoje? Graças a Deus, até agora, nesse momento, eu agradeço muito a Deus a minha saúde. O senhor não toma nenhum remédio? Toma alguns para quando alguma dor de cabeça, de pirona, um outro remédio. Ah, para dor de cabeça. Só. Alguns remédios, notamente, medicamento mesmo não. De farmácia não. Muito difícil. Mas por que que o senhor toma de pirona? Não tem umas ervas que servem para isso? Tem até algumas que chamam de pirona. Eu tenho, né? Na beira da cama que chama de pirona, mas era baixa pressão demais. Ah, quando o senhor toma baixa pressão. Eu nunca tomei porque eu sei que ela é baixa pressão demais. Entendi. Então daí o senhor prefere essa química. E a minha pressão está controlada agora. Uh-huh. Já teve alta, agora está controlada. O senhor é muito preocupado com as coisas? Ansioso, não? Não, a gente preocupa muita coisa, mas a gente tenta relevar as coisas, porque não adianta. É, não adianta, né? E aí só fica ansioso, aí a pressão então, sobe, né? Tem que procurar compreender, entender, para facilitar. Uhum. Porque a pressão sobe muito, porque eu tomava um remédio de massa, as coisas, foi eu aprendi com um médico de Itajubá, que eu nem conheço, e não quero nem conhecer, que me diga se Deus quiser, mas pegar o programa dele no rádio. Ele falou, esse remédio, quem tem pressão alta, não usa esse remédio. É a tal da dipirona. Na pirona é para baixar a pressão. Tá, mas tem qual? O guaco. Ah, o guaco. O guaco para sobe a pressão. É verdade. A canela sobe a pressão. A canela sobe. Então eu deixei. O gengibre sobe também. O gengibre eu uso direto. É? Direto. Todo dia. Mas com o senhor não dá problema. Não tem problema. Vou falar isso, mas gengibre sobe a pressão. Mas não sobe. Eu nem a sua mais, não... Eu nem tô tomando mais remédio de pressão, mas a pressão baixou, controlou. Aham. Uhum. Controlou sozinho. Tem dica até tá baixa? Não, na regra. Tirei o sal. Tirou o sal. O sal só na comida normal. Mas se for salado, a coisa outra, o meu é sem sal. O chuchu baixa a pressão também. O chuchu baixa a pressão. Isso eu gosto demais dele também. Eu também gosto muito. Então eu não uso remédio de pressão mais. Uhum. Parei. Ah, o senhor chegou a tomar então? Cheguei a tomar. Aí o senhor foi buscando um caminho um para não ter que tomar pressão, o remédio. Então baixou o controle, agora eu continuo essa regra. Entendi. Tá baixa a pressão, entendi que tá até baixa demais. Que legal. E o senhor trabalha, todo dia o senhor trabalha com o corpo, né? Direto, mano. Então, quando o senhor não trabalha, o senhor sente falta? O seu corpo pede? Pede o serviço. O meu também. Pede o serviço. Se não trabalha, fica, parece que... Cadê aquela canseira boa pra não, dormir, eu né? Eu fico apavorado se não tiver o que eu fazer. Eu não paro, eu não sei ficar quieto. Olha, como tem a turma, pra que você tem que sair daqui, o senhor olhar pro serviço? Então, essa hora não precisa mais ser aposentado. Mas... Eu não tô trabalhando... Para minha vida, estou trabalhando para minha saúde. Eu preciso do trabalho, eu nasci trabalhando, com 12 anos eu estava puxando enxada com a minha mãe, fazendo turno de batata, na roça. Mamãe levava todo mundo para a roça. Todos vocês iam? Tudo para a roça, eu agradeço muito isso, essa lição. Então eu não sei ficar quieto, eu tenho que estar mexendo com alguma coisa. Hoje, 10 para 6, eu já estava aqui em cima, cavando barranco, limpando esgoto, abrindo. Eu não sei ficar quieto.
Olha, o senhor não sabe como que eu gosto de escutar o senhor falando isso, viu? Porque eu tenho certeza que muito da nossa saúde vem por causa do uso do corpo no trabalho. Do corpo no trabalho, nem só isso. Tudo as ervas são medicinais. Se eu estou na rua trabalhando, eu estou no meio das medicinais. Uhum. Se eu sair cedo para o serviço, o ar está parado, não tem poluição, não tem nada. Você uhum. já sai de mais saco só quem já está poluído o tempo. Então eu falo, quem trabalha na roça está no meio da medicina, medicinais. E o ar já pura, as plantas embaçam, ajuda. Ó, então, assino embaixo tudo que o senhor está falando. Eu sinto. Eu feliz, também sinto, eu sinto feliz, assim. É isso mesmo. Eu trabalho, estou arrumando caminho, limpando esgoto. Vou falar, essa é vida da prefeitura. Mas quem está usando caminho sou eu. Que legal. Essa é vida da prefeitura. Mas o senhor não quer nem saber. Não quero saber, e eu preciso do caminho. É. Se eu não fizer, eu falei para um prefeito aqui esse tempo atrás, eu preciso do caminho. O prefeito, falei para o prefeito está lá no Bembão com um carro novo, nosso, com dinheiro nosso, e nós se matando no meio dos buracos aqui na roça, e fica jogando, o prefeito é obrigado. É obrigado, obrigação dele. Mas para ficar esperando mas ele... Mas ele não cuida da obrigação dele como deveria, e eu preciso do caminho. É nós isso. Preciso do caminho. Eu não faço pra mim também, o caminho é público. É pra todo mundo, né? Todo mundo. Então minha resposta é essa. É. Eu preciso do caminho. Uhum. Ô, seu Joaquim, o senhor é uma pessoa muito ativa, né, que o senhor tá falando. Sobra tempo pra o senhor escutar, ver uma televisão, ou não sei se olhar na internet, escutar um rádio? Muito pouco. Diversão, leitura, não sei. Leitura de um pouco. O senhor lê. Eu não gosto, muito pouco, eu não sou muito fanático por causa da televisão. Somente televisão... Quando é uma missa, a celebração, uma coisa boa, um jornal, eu gosto. Aí só assiste. Mas aquelas outras coisas que só traz tristeza, bandalinha, eu não sou muito, nunca fui. Nem do tempo da criança, quando entrou no primeiro rádio lá, que meu irmão comprou. Essa coisa mais triste da minha vida era quando eles estão assistindo novela. Nunca gostei, nunca pude, cara. Mas os seus irmãos gostavam? Gostava. E o senhor não via nada nunca, naquilo? Nunca pude. Nunca pôde ter paciência para assistir. Eu já sou tenente. Quando é problema de igreja, eu gosto. Para mim, daí não tem fim. Daí não tem não quantia. Tem fim. Ah. Mas se fosse as coisas... Sei. É o meu jeito. Cada um tem... Cada um tem o seu. Que bom que cada um tem o seu, né? Cada um tem o seu jeito. É. Que legal. E assim, o leitura. O senhor falou que lê também, né? Leio um pouco também. O que é que o senhor lê? Não, tem a Bíblia, tem a liturgia... Mas fora a leitura religiosa, o senhor leu alguma coisa? Ah, muito pouco. A gente lê, mas muito pouco. Uh-huh. Revista, assim, não, né? Não, nem tem quase hoje em dia, né? Essas não tem coisas, quase. Né? Antigamente tinha, eu né? Eu pego uma revista aí, só tem as tristezas ali. A tristeza do mundo. Tristeza do mundo, Nilson. Que legal. Eu não sou muito amante dessas coisas, não, Nilson. Tá. É bom a gente evitar ficar com o pensamento nessas coisas... De violência, né? Mas você estraga tudo. Contamina a gente, contamina, né? Contamina, querendo ou não, contamina. É verdade, concordo com o senhor. Muito bem. Ô, seu Joaquim, hoje o senhor está com 73? 4. 74. Vou fazer 5 no dia 10. Vou fazer 5, né? O que o senhor imagina da sua vida para frente aqui? Porque se tem alguma coisa que o senhor falou, puxa vida, isso antes de morrer eu ainda quero realizar. Não, eu não me preocupo com essas coisas. Não? Não, do que vou fazer, que é como diz o que é ditada. O Inês está repetindo uma parte de Jesus, quando o comadre disse, o que eu vou fazer com a minha produção? Não tem onde pôr, vou derrubar o celeiro, fazer um maior. Qual é a resposta? O que Jesus falou? Sou bobo, hoje mesmo eu te chamarei, você, para que serve essas coisas? Sim. Então vamos preocupar com hoje, mas prevenindo para amanhã. Não esperando, mas para os unção. Emergência, que eu não sei amanhã o que vai acontecer com a minha vida, com a minha família. Se eu não tiver preparado, eu vou perecer muito. Então o seu pensamento não está lá no futuro? Não, não está lá no futuro. Porque o futuro pode ser hoje, meu fim do futuro. Pode não mesmo. Não aconteceu aqui, essa pessoa não começar a novena hoje. Um mês atrás, estava caminhando com a turma ali. Ah, é? Um mês atrás, estava caminhando com a turma. Quer dizer, hoje... É. Bom, hoje ela deve estar caminhando no outro plano aí, no outro plano aí. Então vamos pensar nessas coisas. Preparando, pensando lá pra frente, mas cuidando agora. Pra tentar ver se chega lá. Ninguém sabe quem vai chegar, vamos dizer. E essa doença que está dando muito hoje em dia, a depressão, o que o senhor acha que é isso aí? Ah, depressão não dá para entender o que, que ela é, não. O senhor nunca teve isso? Não, graças a Deus, não. Nunca passou por perto do senhor? O senhor pensou assim, será que eu estou com depressão? Nunca? Não, nunca.
Nunca pensei nisso aí não. Essa vez eu tô falando de depressão, como é quando o que fazer, a depressão acaba, diminui. É uma cabeça ocupada, sei lá com o que, a gente não vai julgar ninguém, para não ser julgado. Mas tem um problema, que quando arranja o que fazer, a depressão facilita, desaparece, né? Ela. É. Então é a cabeça com as coisas que me dizem, vazio, sei lá o que, que é essas coisas. Tá certo. Que é o que eu falo para a turma. Com um jornaleiro já disse, um medicino já disse, se você está preocupado com mil coisas a fazer, sua cabeça está trabalhando a mil. Uhum. E se você cessar com uma coisa só, você acaba entrando em depressão, porque ela está parada. Ela está voltando. Então, quanto mais coisa você tiver para fazer, mais você está ocupado com a sua mentalidade e está fazendo bem para você. Bom, é isso que eu ouvi e eu sempre falo isso. Uhum. Se eu estou cuidando de mil coisas, minha cabeça é em mil. Se eu parar ela, o que vai entrar na minha cabeça? Já entendi a mensagem. É. Porque diz que cabeça vazia... Oficina. É, oficina. Então, graças a Deus. Eu agradeço muito a Deus. Legal. Diga. Até hoje eu agradeço. Eu não tenho orgulho da minha vida, da minha situação que eu tenho até agora. Que daqui para diante pertence a Deus. O meu pertence foi até aqui que eu sei, que eu já passei. Mas daqui para diante vai ser a vontade de Deus. Eu tenho que cuidar para chegar perto da vontade dele. Mas eu não sei o que vai acontecer daqui para lá, não. Que legal. Seu Joaquim, a gente foi tão gostoso conversar com o senhor. Quando o senhor marcou com a gente, né? O senhor sabia que vinha eu e a Penha aqui, né? Sim, sim. O senhor tinha alguma coisa na cabeça que o senhor queria mostrar, que queria fazer? Porque acho que eu já perguntei quase tudo pro senhor. Não, eu não tinha, mas eu já sabia, não, eu falei, não, ele vai vir, vai ter um problema com a minha irmã. É. Eu nem tenho o que falar, falei, não, ele vai puxar. Ele vai puxar, o que, que você vai falar? Eu puxo mesmo. Ele vai puxar, não se preocupa não. Então o senhor nem com isso o senhor não se preocupou com não, o que, não, que eu vou mostrar pro homem lá, né? Não. Tá bom. Não preocupei não, Nilson. Que legal, viu? E lá de trás, de novo, eu esqueci de perguntar da escola, né? O senhor foi na escola quando você era criança? Fui na escola. Fui. Aqui do bairro mesmo? É, fiquei no bairro de baixo aqui. Uhum. É o segundo bairrinho embaixo aqui. E aí, o senhor foi bom ter ido na escola? Não, eu era ruim. A escola, não reclamo que a escola era boa. Eu não aprendi, o que era ruim. Mas quem estava junto aprendeu. Então, ruim era eu. Mas como que o senhor não aprendeu? O senhor sabe ler e escrever? Agora eu sei. Por quê? Eu tive na escola e não aprendi nem meu nome quando eu estive na escola. Quando o senhor era criança? Nem o nome? Criança? Eu tinha 13 anos. Por que o senhor acha que o senhor não aprendeu naquela época? Eu não sei. Porque o senhor é uma pessoa esperta. Meu irmão aprendeu bem, os outros que estavam sempre, quase tudo aprendeu e eu não conseguia. Tudo que eu sei, papai ajudou muito. Papai das forças nessa parte. E eu, com a prática, fui aprendendo. O que eu sei hoje, tudo foi o meu esforço, não da escola, porque a escola era muito boa, não posso falar, porque os outros aprenderam. Uhum. Então eu que era ruim. Mas por que o senhor acha que naquele tempo, o senhor não conseguiu aprender? A gente não tem como explicar. A sua cabeça ficava na onde? Sei lá como diz o povo, minha mãe, minha cabeça fraca, não sei. Ah, mas depois eu aprendi, o que eu aprendi foi depois. Eu acho que o senhor estava com alguma preocupação naquela época, será assim, mamãe está precisando de mim no trabalho, papai, não sei o que, não era, será que não era isso? Eu não lembro. O senhor não lembra? Não lembro. Apagou da memória? Apagou, porque eu fiquei na escola de dia, depois fiquei na noite. Então, se a aula era de manhã, nós ia para a roça. De tarde? Na parte de a palhada vindo da escola e ia para a roça, isso. Se a aula mudasse, a gente mudasse, mas a roça era indispensável, porque a necessidade era grande. Certo. Então eu não arrependo de nada, não. Uhum. É, depois eu aprendi por minha conta, fui estudando, fui praticando, o que eu sei hoje, eu na escola eu não aprendi nem meu nome. E onde o senhor aprendeu depois? Foi com o pai? Com o papai era muito esforçado. Ele sentou com o senhor? Ajudava mesmo. Nossa, que pai bom que o senhor teve, hein? Não, eu só Deus para dar essa recompensa. Ele ajudou muito. Eu tenho irmã que nunca foi na escola. E aprendeu com o pai? Tudo que ela sabe, aprendeu com o pai e depois o pai deu o começo, daí e ela vontade, foi sozinha. Que legal. Então eu pude falar de interesse, devia ser falar de interesse, sei lá, meu mesmo, não da família nem da escola não. Entendi. A escola é muito boa. A escola era boa. É muito boa. Se ninguém aprendesse, a escola era ruim. Era ruim, mas... Mas é os alunos que não aprendem, então porque... Foi só uma minoria que não aprendeu. Minoria que não aprendeu, então é os alunos mesmo que... E de pai e mãe, o que, que o senhor guarda hoje? O senhor falou do seu pai uma coisa muito importante aí, né? Que é difícil, ainda mais o homem, ensinar o filho, né? Geralmente é a mãe que ensina, né?
que o senhor guarda do seu pai, assim, como lição que o senhor carrega até hoje? Ah, eu agradeço, um agradecimento total do que ele me ensinou. A bondade que eles tinham, pai e mãe, não tem separação. Era muito esforçado, era muito amoroso. Precisava bater, batia, que é preciso, como eu falo até hoje. Bater não é errado, o errado é se machucar. Mas eu agradeço muito, que a preocupação deles era formar pessoa, não era só qualquer. Então, se precisasse bater, eles batiam mesmo. Precisava dar bronca, eles davam bronca mesmo. Mas vocês davam motivo, não? É, se não tiver motivo, não... Não, eles não, mas vocês davam, então, né? É, lógico que davam. Junto com um bandinho de criançada, molecada aí, sempre... Sempre dá trabalho. E um se foi fazendo fofoca do outro, ah. E a mãe não viu, o pai não viu. Você vai acreditar em qual é. É. Aí apanhava os dois. E apanha os dois. Mas eu agradeço tudo isso. Uhum. Que quem ama, educa. Quem ama, educa. Eu já vi isso, é título de um livro. Não, mas quem ama, educa. É. O que, que Jesus quer de nós? Por que está acontecendo essas coisas hoje? Fala de nós ser obediente com ele. Uhum. Fala de nós ser obediente. Foi perguntar a Deus, o que, que ele quer com nós? Falei, obediência. Obediência, obedecer a ele, procurar... Seguir o que ele está pedindo, como um pai de família, quer que o filho esteja junto com ele, obedecer as ordens. O pai bate no filho porque o filho desobedece. Então, e como é que é, assim, como que a gente tem a inteligência, né, de obedecer o pai, né? Como é que a gente faz isso? Confiança, entender que ele quer o melhor. Ele quer o melhor para nós. Por isso que precisa haver disciplina. Ele quer o melhor. Quando nós pede... A vez nós não recebemos quando estão pedindo, porque ele está preparando o melhor para nós. A vez tem que vir uma chicotada para nós acordar e aprender a obedecer. É o que está acontecendo no mundo de hoje. Ô, seu Joaquim, vamos voltar lá com a dona Rosa e com a Penha? É. Que eu acho que, nossa, já deu um vídeo inteiro aqui já. O senhor fala de um jeito tão gostoso e tão rápido, tão objetivo, que já percorremos quase tudo que eu costumo perguntar. É, ainda tem mais, mas vamos deixar um pouquinho lá para baixo. Deixa um pouco para ela lá. Vamos mostrar lá os seus doces, né, as coisas que vocês fazem, o xarope. Tá bom? Tá, vamos lá. Eu já arrumei a bandeja dos produtos que eu fiz. Ah, você arrumou? Alguma coisa você arrumou, então. Eu vou arrumar a bandeja dos produtos que eu fiz. Farinha de inhame. Nossa, farinha de inhame. Tem gengibre, tem safrão. Uau! Ixi, então tem... a conversa vai continuar lá embaixo. Não sei se uma pessoa você conhece, o Zeduária. Zeduária, sei. É um gengibre branco. É um gengibre, não, é um açafrão branco, né? É, não é açafrão, eu conheço, mas ele é parede do gengibre. É, mas então, a folha dele, não tem no meio da folha, assim, uma lista vermelha? Não, roxa. Roxa, roxa, isso. Roxa, é igual a raiz dele. Isso, é. É a roxa. Tá. Para que ele é? A zeduária, eu acho que a minha esposa uma vez tomou porque ela estava com uma dor de barriga, uma úlcera na barriga, e foi o que salvou ela. Para que o senhor usa? Para combater colesterol. Colesterol. Foi quem me deu raiz, falou, isso aqui cura o colesterol. Cura o colesterol. Tá. Então eu preparo ele e misturo. O senhor não misturei, não. Mas o senhor faz a Mas para mim usar, eu misturo ele junto com o gengibre. Entendi. É o mesmo gosto do gengibre. É, é o mesmo gosto mesmo. Mesmo gosto. É. E até parecido, né? Até parecido. A planta. Tem uma diferença na cor do produto pronto. A cor é bem diferente. Ele é folha grande. Sei. E o gengibre foi estreitinho. Isso. E branco. Ah, é verdade. E ele é meio roxinho por dentro. Uhum. E ele dá uma flor bonita também, bonita. Não dá, Zeduária? Uma flor maravilha. Isso, linda a flor. Só que não cresce, ele dá só na terra ali, um florzinho ali. Lá embaixo, né? Embaixo. Uhum. Que legal. Nossa, eu conheço tanta coisa, hein? E agora vamos apresentar elas lá embaixo, então. Olha só, eu aprendi um monte de coisa agora com o senhor, seu Joaquim.